E fala galera, beleza? Hoje eu estou aqui, né, pra ensinar, né, como ter o teclado e som de iPhone, né, e com emoji de iPhone também. Primeiro vocês vêm aqui, ó, Mediafire, pronto. Isso, aí você aperta no azul. Aí você vai ficar esperando. Olha, eu já tô esperando. Instalou. Vamos lá. Agora é só esperar baixar. Ó, vai ter o botão instalar. Tá instalando. Se não der certo pra vocês, não é culpa minha. Ah, gente, eu tô de LG, tá? LG K10. Agora, vamos apertar aí, ok? Vamos ativar, né, o aplicativo, app, né? Vou ter que acionar só aí, SwiftKey. Pronto, finish up. Passo 3. Aí você pode ir com conta e você pode não ir com conta. Eu vou com Not Now, né? Bom, aí você vem em emojis. Quer dizer, estamos aqui dentro do aplicativo, né? Você vem em emojis, já estamos controlando o aplicativo. Agora você ativa essa parte aqui. Beleza, aí você vem em temas. Aí vai ter iOS minimal. Você vai equipar, porque ele é igual de iPhone. Entendeu? Beleza. Agora, para ter o som de escrever do iPhone, você vê aqui, ó, Sound Vibrations. Aí, Keep Raise Vibrations. Não, acho que é aqui. Peraí, vamos ver. Viu? Você pode aumentar. No caso, eu vou aumentar para 5. Opa. Aqui, ó. Entendeu? Tem GIF também que vocês podem usar, eu acho, né? GIF. É GIF. Pode pesquisar também. E você pode fazer um monte de coisa. Deixa o barulho aqui, ó. E outra coisa, você pode aumentar o tamanho do seu teclado, tá? Cadê, gente? Peraí. Ok, beleza. Neighbor, não, vamos lá. Resize. Vamos aumentar. Spin. Pronto. Não vai ser assim, não. Espera um pouquinho. Vamos ter que voltar também. Mas antes eu vou fazer um negócio. Aí fica mais grande. Então, galera, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Ativa o sininho nas notificações para não perder todos os vídeos. Então, tchau.